Que é isso que você tem aí na mão, Spike? Isso é uma gaita, Luke. Uma gaita? E pra que serve? Isso aqui serve pra fazer música. Nossa, que legal! Eu gosto de música. Então, toca uma música aí, Spike. É pra já, Luke! Vamos nessa! Uhul! Muito bom, Spike! Parabéns, você toca muito bem! Muito obrigado, Luke! E aí, você? Você gosta de música? Então, escuta e pratique uma boa música! É isso aí! Valeu!